tem fetiche, ela tem fetiche, ela tem fetiche no helicóptero. Oi, depois vão falar que nós bota pra fuder. Depois vão falar que nós bota pra fuder. Se ela quer, o Guga vai. Se ela quer, o Pierre vai. Se ela quer, nós vai botar ela. Ela só quer fazer o que muitas não vão fazer. Ela só quer fazer o que muitas não fará. Dentro do helicóptero ela quer. O Guga é o piloto e tá tipo. O Pia é o copiloto. E você tá. Pera aí, quem tá pilotando? Pera aí, quem tá pilotando? Pera aí, quem tá pilotando? Oxi. Peraí, peraí, vai cair. Ela cap em cima de mim. Pa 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 pa